Oi, gente, aqui é Elisa Martins do canal Elisa Martins Gloriosa. Vamos torcer para hoje o Fogão ganhar do Macaé. Jogo às 19 horas no estádio Newton Santos. Time mais provável: Gatito, Fernando, Marcelo Benevenuto, Carli, Guilherme Santos, Cícero, Thiaguinho e Bruno Nazário, e Luiz Fernando, Luiz Henrique, Pedro, Raul. Repetindo: Gatito, Fernando, Marcelo Benevenuto, João Carli, João Carli e Guilherme Santos, Cícero, Thiaguinho e Bruno Nazário. E na frente, Luiz Fernando, Luiz Henrique e Pedro Raul. Esperamos que o Botafogo hoje, né, ganhe, porque nas duas primeiras partidas foi derrota, vexatórias. Agora, time titular, né, é escalado pelo Valentim. Vamos ver o Bruno Nazário, Pedro Raul, Thiaguinho, Guilherme Santos, enfim, os novos contratados do Botafogo. E Ronda, de 100%, acho que 80%, de repente o Ronda realmente virá para o Botafogo, né, gente? Vamos torcer. E que hoje o nosso fogão em casa, às 19 horas, faça o dever de casa. Coloque aqui para mim o placar do jogo. Coloque para mim o que que você acha. E o que que você acha do Ronda, tá bom? Beijo grande, fiquem com Deus aqui o fogão. Fogo, fogo, fogo. Vamos ganhar do Macaé. Não é não? Beijo grande, fiquem com Deus. Tchau, tchau.